Segredo revelado: como consertar lâmpadas de LED queimadas com apenas um item. A primeira coisa que devemos fazer é remover esta parte de cima da lâmpada. Com isso podemos notar que um dos chips de LED está queimado. O primeiro item essencial para esta dica é o aparelho de barbear. A maneira de uso é simples. Apenas utilizando um pequeno pedaço da lâmina será o necessário para conduzir a corrente elétrica no chip de LED que está danificado. Também vamos utilizar uma pequena quantidade de fita isolante, sendo essencial para manter o pedaço da lâmina conectado ao chip de LED. Apenas ao colocar a fita isolante segurando o pequeno pedaço da lâmina e também a parte de acabamento da lâmpada, ao ligar na tomada já poderemos notar que a lâmpada volta a funcionar. Esta dica vai trazer uma economia significativa para você. Até mesmo se possui alguma lâmpada queimada na sua casa, você poderá trazer novamente a função para ela. Agradeço que tenha assistido este vídeo até aqui e te vejo no próximo vídeo. Tchau!